Eu tô fechado com o Gladson, porque ele é gente da gente, é esperança e mudança. O cara é diferente, olho no olho, é atitude, ele não desanima. Quando o Acre precisou, ele buscou a vacina. Eu tô fechado com o Gladson, porque ele é gente da gente, é esperança e mudança. O cara é diferente, olho no olho, é atitude, ele não desanima. Quando o Acre precisou, ele buscou a vacina. Agora tão falando, criticando, nada a ver. Quem sempre nos defendeu, a gente nunca mais esquecer. É um e um de ladinho, é 11 no passinho, o resto é bagaceira. Confirma, é 11 de primeira.